manda quem pode, obedece quem tem juízo. Aí, meu irmão, isso não é papo de novela, isso é vida real. Porque em toda a comunidade eu vejo um cara pequenininho que porta um parafal. Pois sabe qual é o nome dele? É o Sementinha do Mal. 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 Eles metem a mão nas peças, eles não tão de bobeira. É só molequinho doido que não tá de brincadeira. Pilota BMW e só anda igual foguete. Já porta um G3ão, quase do tamanho dele. Não tô querendo ser político, nem ser um cara incondicional. Porque em toda a comunidade tem um cara pequenininho que porta um parafal. Sabe qual é o nome dele? É o Sementinha do Mal. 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 Aí, meu irmão, Biano, eles metem a mão nas peças. Eles o não tão de bobeira. DJ é só molequinho doido que não faz brincadeira. Pilota BMW e só anda igual foguete. Já porta um G3ão, quase do tamanho dele. Não tô querendo ser político, nem ser um cara incondicional. Porque em toda digital, a comunidade tem um cara pequenininho que porta um parafal. Sabe qual é o nome dele? É o Sementinha do Mal. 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 Digital.